Get ready to raid, explore and fight. Choose your champions, defeat bosses, win PVP battles, raid Shadow Legends. Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, aqui quem fala é o Gudu, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal, dessa vez aqui um vídeo diferente Como vocês viram aí no trailer, né, na entradinha, faz tempo que eu não faço vídeo, mas é sobre o Raid Shadow Legends Ou só, é, RSL, né, como o pessoal chama aí Bom pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês, fazer algumas comparações, né, eu coloquei até no no tópico do vídeo que vocês já estão vendo né, no título do vídeo que é se vale ou não vale a pena você jogar aí o Right Shadow Legends tá ou vou só chamar de Shadow Legends e vou fazer algumas comparações tem alguns tópicos aqui que eu quero puxar então esse vídeo pode vir a ser um pouco demorado beleza então se você não é inscrito no canal eu peço que você se inscreva deixa aquele like já no começo do canal curte né compartilha aí os comentários, ou o próprio vídeo Pra galerinha aí que tá começando Certo? E vamos para Pro vídeo. Bom pessoal, primeiramente eu Queria falar aqui que ele não é um jogo é, Com um tema Inovador, tá? Ele É a mesma premissa aí Do Summoners War Também ele é muito parecido Com o Tap Tap Heroes E é, outros jogos que São... É, por exemplo de turno, tá? Então, se você tem qualquer um, é, como o, o tal do famoso é, Final Fantasy, né? É também é parecido com Age of Magic, Vampires Fall, Guild of Heroes. Então ele tem todo aí uma gama. Só que tem um, alguns detalhes assim um pouquinho diferentes, tá? É, porque ele nas características do jogo a primeira questão que vocês podem encontrar já é a própria interface ela lembra muito a interface gráfica do Summoners War certo então assim é, para você eu vou tentar dar uma resumida aqui para você e com alguns tópicos mais para frente no vídeo se vai valer a pena o teu estilo de vida ou não se vai valer a pena você jogar esse tipo de jogo ou você não jogar e partir para um outro tá é, é um jogo desenvolvido aí pela empresa né pela desenvolvedora aí a Plarium tá é, junto com é, o Paulo CR Monk né que é um dos desenvolvedores é, foi desenvolvido foi lançado né, em 29 de julho de 2018 com a ideia de ser um jogo de fantasia é, de ser um jogo de RPG e não um é, MMORPG, né? Mas às vezes fica aquele critério meio estranho, porque assim tem muitos jogadores que jogam esse jogo ao mesmo tempo, só que na tela você só vê o seu time. Então Algumas pessoas consideram é, não um jogo massivo, multiplayer, porque assim, você não enxerga vários personagens, vários outros jogadores na sua tela Só que você enfrenta isso você tem as arenas, você tem os, os ranqueamentos, né, você tem as campanhas e você tem aí as futuramente as guerras de clãs também Então você fica meio naquela, será que é um jogo é, massivo, multiplayer, né? Mas isso é, vai aquele critério. Se tem muitos jogadores na sua tela, é um jogo massivo multiplayer. Agora, se você só enxerga o seu próprio time, aí ele vira um chess and chase. Né? Seria mais ou menos por aí. Tá? Então vamos lá. É, ele é um jogo freemium, né? ou seja, você tem a oportunidade de comprar cash para investir no jogo. Então tá aí o primeiro ponto, que eu acho que é o ponto crítico aí, que todo mundo procura, se ele é um jogo gratuito, ou se ele é free to play ou se ele é pay to win pois é ele tem uma gama aqui sim né é, infelizmente tá deixa eu mostrar aqui para vocês a lojinha aqui embaixo botando a loja então ele tem assim pacotes que no preço brasileiro são pacotes bem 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 salgados assim que eles podem vir a ajudar ou não porque eles têm um limite né como vocês podem ver aqui o pacote né tem um limite aí Claro, é muito caro. Então, jogadores brasileiros geralmente não compram, mas jogador asiático, jogador gringo ali, né, Estados Unidos, é, da Europa ali, que eles acabam investindo aí para comprar gemas, tá? Então, esse daqui já começa aí uma coisa assim. Se você é um jogador que não tem tempo, mas é um empresário, é um jogador aí que tem uma grana e quer gastar dinheiro, para você talvez valha a pena. E tem aí também algumas questões é, de pacotes também que no meu ver, em algumas análises de outros canais aí também, não vale a pena por conta do valor exorbitante até a questão de recurso que você consegue estar, tá, entre aspas, é, adquirindo aí, por não valer a pena. Ou seja, o custo-benefício que ele vai te trazer é muito alto e você acaba ficando é, com o retorno é, do prêmio meio que tipo... É, não valendo a pena mesmo, muito baixo, sabe? Então o que, que acontece? É, muitos dos jogadores que estão nos, no top rank, tanto da arena, né, que aqui é voltado pro PVP, mesmo sendo PVP de turno, esses jogadores eles investem pesadíssimo, tentando é, coletar aí o, o que nós temos aqui como fragmentos. Eu já vou fazer a comparação com o Summoners Royce tentar traduzir, né, porque faz uns. Sei lá, uns 4 anos que eu não jogo Summoners War mais. Joguei por 3 anos. E eu vi que esse jogo aqui, nossa, é super, super, super parecido. Então tem toda uma mecânica, tem toda uma jogabilidade, tem toda uma dinâmica do Summoners War. Só que tem alguns detalhes específicos, né? Pra esse tipo do, do Shadow Legends aqui. Beleza? Então vamos lá. É, também, é, se você pensar, assim, ah, para mim não vale a pena. É um jogo Pay bom se você não tem dinheiro para investir em alguns pequenos pacotes você precisa usar muito cérebro para digamos entender que você tem um tempo disponível ali de sei lá duas horas três horas por dia e que você vai gastar ali suas energias né no mês e vai ficar formando tá esse é um, uma outra dinâmica aí que é idêntica ele tem uma historinha pequena ele é idêntica do Summoners Wars você tem um mapa de campanha onde você vai Enfrentando vários e vários é, cenários aqui até chegar a um determinado cenário final, né? Você tenha é, quatro dificuldades: que seria a normal, a difícil, a brutal e a pesadelo. É, que seria basicamente esse assim, A normal praticamente é a fácil, né? Do, do Summoner's War lá. Porque no Summoner's War, se não me engano, é a fácil, a difícil e a pesadelo. Então ele não tem a brutal. Né? É fácil, difícil ou fácil, normal, difícil e pesadelo. Se não me falha a memória, tá? aqui ele vem direto para normal. É, também conta com prêmios, se você for é, preenchendo com três estrelas todos os mapas, então você vai ganhar uma barrinha é, com prêmios e quando você chegar no final você vai ganhar aí o fragmento sagrado. Aqui eles não trabalham com scrolls, eles trabalham com é, questão de fragmentos, o que eu achei meio, né, tipo, mudou só o nome, mas é a mesma coisa, serve para você invocar os seus heróis ou no caso aí seus campeões, tá? Não serve nada mais, nada menos do que apenas é, para essa questão aí, beleza? Quando você vai entrar numa campanha esteticamente, o jogo assim a questão, vou mostrar até que você já devem ter percebido, percebido, né? É, que o gráfico assim, é, se você é uma pessoa que hoje está atrás de gráfico, está atrás de algum jogo que você realmente zela muito pelo gráfico, é, você vai acabar é, achando que vale a pena, então você tem um ponto para a questão do pay twins. Fala assim: ah, pô, o jogo já começou sendo do pra Para mim, não vale a pena, mas você pode ficar vir a, a ficar forte e jogar é, no decorrer aí do. Da, do seu tempo é, sem gastar dinheiro. Sim, é possível você ficar forte, só que você, por exemplo, vai demorar muito mais tempo e mesmo assim, às vezes, ainda possivelmente você não vai conseguir alcançar aí grandes ranks, né? Grande, o grande ranqueamento aí por uma questão aí. É de que às vezes a pessoa consegue pegar mais artefatos, é, mais fragmentos, né, é, lendários, mais fragmentos super melhores assim, e você acaba ficando meio chateado porque o que, que acontece? Infelizmente é, você se frustra porque você fala, pô, eu nunca vou conseguir atingir um top rank sem investir. Isso é verdade. Em qualquer jogo hoje em dia se você não investir dinheiro você não consegue ficar o cara super, hiper, mega master. Forte no top 1 rank nos PVP é impossível se você não investir dinheiro. É muito, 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 difícil. Tá, isso é um fato comprovado por qualquer jogo que você joga. Então, não tem como você conseguir ficar super fortão aí se você não tem essa dinâmica, essa questão aí financeira. Mas se você quer ir por conta dos gráficos beleza cara o gráfico aí é nota 9, né ele fica devendo ali por uma questão que quando se dá o zoom na imagem ela fica deformada e tal a câmera fica se mexendo toda hora mas o padrão do game aqui é basicamente o mesmo você consegue mexer a tela indo para dentro da própria batalha indo para frente para trás aqui se você quiser tentar dar um zoom melhor ali no, no nos campeões você consegue também durante só a batalha né vamos diminuir aqui a velocidade vamos tirar o automático aqui se eu quiser tirar o automático o jogo me permite deixar automático e ele é, por dia permite eu deixar ele até 30 sequências automáticas então eu, isso não tinha no, no Summoners War entendeu Ó, eu consigo vir para tela arrastar arrastar mudar o ângulo o campo de visão aqui como eu estou pelo BlueStacks provavelmente eu não vou conseguir mudar mas é, você consegue dar uma com o, o próprio celular você consegue até inverter mas isso agrega o que? Nada. Então meio que é uma função basicamente inútil, né? Infelizmente, tá? É, sobre a questão da jogabilidade, ela é idêntica, né? Tem personagens que tem três skills, tem quatro skills, tem personagens que são suporte, tem personagens que são de ataque. Então assim, ela é idêntica ao Summoners War, ao Tap Tap Heroes. O Tap Tap Heroes é até mais automático que isso daqui, tá? Mas qualquer outro jogo de turno aí, Final Fantasy, que tem a opção automática, cara, é idêntico, não muda nada. Então a mecânica aí, se você achar. É, que você não gosta desse tipo, para você não vai valer a pena, mas se você achar, ah, eu prefiro ficar jogando no automático, porque é um jogo de farm, é um jogo que você precisa ficar grindando por muito, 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 muito tempo subindo personagens para 3 estrelas, depois para 4 estrelas, depois para 5 estrelas, até chegar a personagens é, de 6 estrelas. Ou seja, é a mesma coisa do Summoners War. Se você jogou do Summoners War, que é um jogo é parecido. Porque tipo, ele é 90% igual o Summoners War Na questão de jogabilidade Na questão da mecânica aí, De farmar, grindar é, Dropar os itens Só que mais fácil entendeu Mais fácil não na sensação Não na questão de você dropar os itens Super, hiper, mega Com status é, de outro nível De outro mundo Mas com uma questão assim é, não, não seria esteticamente falando Mas... Eu achei ele bem mais fácil que os Summoners em algumas questões. Ele tem as mesmas. Eu já vou mostrar a questão dos calabouços ali, a questão dos itens também, tá? Mas assim, se você quer um jogo mais fácil, cara, aí vale a pena. Se você quer um jogo um pouco mais difícil, daí não vale a pena. Então, na questão de mecânica e jogabilidade e questões é, de estratégia, aí para ti pode ser que é, não vale a pena. Né? porque você procura algo aí mais difícil desse não gosta desse ah eu não gosto de jogos que sejam automatizados etc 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 aí você tem que rever e falar pô realmente não vale a pena mesmo eu não curti o tipo de jogo é esse jogo aqui não é para mim etc etc e etc tá mas agora, se você acha que você consegue raciocinar, que você consegue, entre essas, empurrar com a barriga Você pode sim uh, acabar jogando Summoner's War Summoner's War não, acabar jogando Shadow Legends, tá? É, ele não precisa também, outra coisa aqui do mapa, né? Ele não precisa ficar montando é, o fosso dele, você não precisa construir nada Você não precisa construir a, a tua taverna, você não precisa construir a tua forja, você não precisa construir um mercado Tipo, lá no Summoner's War você precisa é, colocar construções não, o jogo já vem com as construções prontas, por isso que eu falei, ele é um pouco mais fácil nessas questões, você só tem que entender um pouquinho aí como é que funciona cada dinâmica e basicamente é isso. Tá? Aqui, eu, por exemplo, ele mostra que eu posso criar 176 itens aqui na Forge, e quando eu clico nela, está todos os itens aqui que eu vou coletando os, ma os materiais em locais né, específicos aí, certo? Eu posso clicar aqui, ah, onde é que eu pego o ovo etéreos? Ele já me explica aqui que é na Torre da Perdição, eu clico em Ir e vou para a torre da perdição que do mesmo jeito existe uma torre da perdição lá no Summoners War mas a torre da perdição aqui é muito mais difícil por incrível que pareça é bem mais difícil do que vocês imaginem eu por exemplo não consegui passar eu não tenho time para isso e eu comecei a jogar agora eu sou iniciante então eu meio que nem foquei em fazer time para torre da perdição tá então meio que é, o jogo possui as mesmas características, ainda não tem é, guerra de clãs que vai ser semelhante, vai ser é, parecido, vai ser idêntico ao Summoner's War. Muito, muito, tipo, espera aí que estourou um foguete aqui, 98% de chance de que seja igual. Tá? Outra coisa que tem aqui também no, no Shadow Legends é a questão de facções. Tá. Se você gosta de personagens como ogros, personagens anões, personagens é, elfos sombrios, né? personagens bárbaros, ele te dá uma gama. São no total, se não me falha a memória, 13 facções. E dessas 13 facções ela tem é, os heróis ali, ou os campeões ali, que são mais de 45 campeões por facções. Então, assim, é muito campeão, é muito herói, é muito é, personagem, boneco, chama o que quiser. Então você consegue fazer vários times ao longo dos meses, ao longo do, dos anos, aí, né, dos dias, para você montar times específicos para cada coisa. Tem time para Arena, tem time para Calabouço 1, tem time para Calabouço de Energia, tem time para Calabouço é, com afinidade de força, tem time para... Aquela bolsa com afinidade de magia, assim sucessivamente, time próprio para subir aqui eh, a Torre da Perdição, pra arena, igualzinho o Summoners War. Então, se você gosta dessa dinâmica, vale a pena você jogar. Se você não gosta dessa dinâmica, Se você acha assim, ah, tem muito personagem, eu tenho que ficar correndo atrás de vários personagens, montar vários personagens, isso demora, eu não gosto. Aí, você fala assim, pô, não vale a pena jogar. Beleza. Com relação à animação das habilidades e das skills, assim, cara, é meio padrão. Tá? A questão visual que vocês estão vendo aí na tela, eu estou deixando meio. É, meio Não, tô deixando acelerado. Mas não muda muita coisa. Eu achei bem é, interessante o 3D. A é, questão aqui de ter mais. É, como é que eu posso falar? Mais malefícios, que eles chamam aqui, são os debuffs, né? e mais benefícios. tá? Mas a maioria dos benefícios aqui também tem. No Summoners War, então, assim, você tem o Irritar é, como Malefício, você tem o Veneno, você tem a Quebra de Escudo, só que é, tem o grau menor e o grau maior, por exemplo, você tem ali uma Quebra de Escudo de 30%, de 20% e uma Quebra de Escudo de 50% e 60%, você tem ali um Aumentar Ataque de 2%, de 15%, de 25%, de 60%, é, colocar escudo em todo mundo, a mesma coisa, tá? e aqui estão as facções, coisa, isso daqui a não ser como é que está lá no não sei como é que tá hoje lá no, no Summoners War não existe essa guerra de facção pois é o por incrível que pareça o Shadow Legends acabou colocando é, as facções dentro do jogo né como eu falei para vocês elas são três são dividido em é, conjuntos né por exemplo aqui temos é, não seria o, o a ordem né seria digamos assim um contrato aqui por exemplo você tem aqui os corrompidos, né, que são Prole do Demônio, é, Homens Mortos-Vivos, Elfos Sombrio e Cavaleiros Fantasmas. Ou seja, esses daqui são é, as alianças. Né? A aliança dos corrompidos é com essas quatro facções: a Aliança do Pacto de Gailen, é a Tribo do Green, homem lagarto, Skywalkers e os Orcs. Aí você tem os Telerianos, né, que seria a União. Seria a Aliança dos Telerianos, seriam os Lordes da Bandeira, Elfos Elevados, a Ordem Sagrada e os Bárbaros. Né? Então você vê aqui que tem essa diversificação de facções. Em breve teremos mais aqui a União Niresiana, que são os Anões. Aqui parece que eles vão colocar aqui os Mongóis, os Asiáticos, os Monges, alguma coisa assim. E vão vir outras duas aqui também, que podem ser, assim, sei lá, Servos do Bem, é, Arcanos da Floresta monstros da água, do pântano, essas coisas que podem vir a existir, tá? Então é bem interessante, né? Como vocês podem ver aqui também, é, Existe, não sei se vocês estão vendo esse símbolo aqui, ó, que é um símbolo da... que são a tal da, da afinidade, que na verdade seria o tal do elemental, ou seja, no Summoners War você tem quatro elementos. Você tem fogo, vento, é, água e, é, se não me falha a é memória, terra. Daí vem escuridão e luz, né? só que o que, que acontece lá cada elemento um é, bate no outro e faz o ciclo e aqui o que, que o que, que você tem aqui você tem aqui é, o elemento de magia né que vocês estão vendo aqui em cima que é o que o pessoal chama aqui de afinidade do outro lado você tem o a caveirinha vermelha que é a afinidade de força depois a, a afinidade de energia e por último, a afinidade de escuridão. E quando você vai entrar numa batalha, essas afinidades ou esses elementos né, Eles são é, mostrados. Deixa eu ver se eu vou conseguir pegar aqui. Vou mostrar para vocês. aí que ele não vai mostrar aqui. Deixa eu ver aqui em campanha que acho que é mais fácil. Ele já mostra deixa eu ver, aqui em cima. Estão vendo aqui em cima? Você tem aqui os detalhes das informações, mas não vai ter aqui em cima. Ou seja,. É sempre aquele ciclo, né? é, Personagem que tem afinidade de magia, que nem esse meu aqui, ó. Afinidade de magia. Ele bate em quem tem afinidade de energia ou espiritualidade, né? Que bate em quem tem afinidade de força. E é, um bate no outro, ou seja, é mais forte, 30% mais forte que o outro. Mas você tem o um neutro aqui, ó, que são é, afinidade do vazio, né? E deveria, daí no futuro, ter a afinidade de luz, que é para bater no vazio e vice-versa. Né? Que Isso existe, que como por exemplo, esse fragmento do vazio, que seria o fragmento de escuridão, né? lá dentro é, do Sumuners Wars. Mas aqui são a mesma coisa. Ó. Fragmento em comum, fragmento ancião, fragmento do vazio e o fragmento sagrado. Por exemplo, aqui seria os pergaminhos de até 3 estrelas, pergaminho de 4 a 5 estrelas, pergaminho... É, de luz e escuridão, quatro ou cinco estrelas e pergaminho de 4 a cinco estrelas garantido, que não cai nenhum de três estrelas se você pega o fragmento sagrado, que seria talvez, acho que o pergaminho lendário lá no Summoners War. Também tem a, a questão da fusão, mas aqui é muito pobre ainda, três o jogo vai fazer 3 anos aí e na fusão você só tem aí três monstros, mas como você vai progredindo e o foco não é fazer essas fusões quando você é iniciante, meio que não vale a pena. Então é algo meio nheca assim. Que tipo, você pode falar, pô, mas tem as fusões? Tem, tem as fusões dos lendários aqui que você pega os fragmentos em eventos. Alguns deles valem a pena você é, fazer os eventos e ter a sorte de pegar, alguns não valem. E eles são limitados, a partir do momento que você conseguiu fazer um desses campeões aqui do portal de convocação, ele some daqui. O que eu achei errado, eu deveria continuar, mas simplesmente você não consegue mais fazer. Talvez eles mudem isso no futuro ou não, eu não sei. Mas, infelizmente, é, você não consegue aí, fazer essa questão. Sobre as habilidades aqui, de novo, alguns é, campeões né, ou heróis têm habilidades que são entre essas usadas em lugares nenhum ou específicos para serem usadas em um determinado local. Então, aqui segue o mesmo padrão de qualquer outro jogo. Né, cada personagem você tem que achar uma composição aqui é, que vai ficar de acordo. Né, esse por exemplo esse personagem aqui ele aumenta a precisão dos aliás, em todas as batalhas como passivo então você pode usar ele é um suporte e você pode vir a utilizar ele aí é, depois eu não vou ler aqui agora em outro em qualquer outra situação né que você desejar como por exemplo campanha né porque muito provavelmente é, ele deve combinar com outros personagens aqui que eu estou lendo já aqui a essa questão Todos os personagens vêm em amarelo aqui, vêm com uma estrelinha amarela, como vocês podem ver aqui em cima, tá? Eles vêm com essa estrela amarela aqui e essa estrela significa que ele não está acendido. Você consegue deixar um personagem aí é, cinco estrelas, 6 estrelas e depois você tem que vir na taverna e daí clicar aqui em acender. Isso eu achei meio nheco, né? Porque ele não tem o um despertar, eu achei muito desproporcional, mas de novo é a mesma questão que tem no Summoners War. Lá você tem que fazer as fortalezas, né? Aqui no caso tem a fortaleza arcana. aí tem aqui a fortaleza espiritual, né? Tem a fortaleza mágica, tem a fortaleza de força e tem a fortaleza do vazio, que são os elementos que nem eu falei para vocês. E aqui tem uma fortaleza que ainda está escondida porque eles estão desenvolvendo alguma coisa. Mas minha sugestão que muito provavelmente é que nem eu falei pra vocês não existem heróis é, arcanos dentro do jogo com essa afinidade aqui essa afinidade é meio genérica então minha opinião é que talvez no futuro venha algo para combater o vazio que seria talvez luz iluminação alguma coisa aqui que eles não fizeram ainda tá depois na sequência tem outra coisa que é interessante que não tem no Summoners War assim que é o labirinto do minotauro onde você dropa pergaminhos, tá? Básico, avançado e divino para você chegar no seu personagem, no seu campeão, eu digo herói, né? Que é para mexer com maestrias, algo que se não me falha a memória só tem nos homúnculos mas aqui você pode fazer árvores igual no League of Legends. E isso, se você acha que vale a pena para te jogar um jogo que tem maestrias que você pode montar o seu personagem a qualquer método. Claro que existem maestrias, sim. É, meta game você pode resetar aqui se você quiser. Né? Ele tem aqui, ó, você pode reiniciar. Eu não testei reiniciar ainda. É, de ninguém se paga gema ou se é de graça. Se você pode ficar modificando à vontade. Eu acho que sim. Uma vez que uma coisa bem interessante é que esses pergaminhos aqui em cima, né, o lendário, o normal e o divino, eles são vinculados àquele herói. Ou seja, se caiu para esse herói você não consegue passar para o outro. Só fica preso esse herói. Então, para farmar pergaminho lá no Minotauro, No futuro longínquo, você tem que ficar indo várias vezes com aquele herói para dropar todos os pergaminhos para aquele herói. E cada um desses aqui usa uma quantidade. Por exemplo, esse daqui usa 5 pergaminhos. Esse daqui usa 30. Esse daqui usa 60. Aí esse daqui usa do. Do divino. Aqui do divino e aqui. Quer dizer, aqui do normal. Né? Acho que era isso, normal, divino. Deixa eu só voltar aqui certinho. Tomar uma água enquanto isso, pergaminho avançado. Então, assim, cada maestria ali pede uma, quantidade, uma determinada quantidade para você abrir de pergaminho avançado, pergaminho básico e pergaminho divino. Tá aí, você vai fazendo as fases aqui ó, para ter a chance de conseguir dropar no final, né? A ideia é que você faça aqui o, o, o 15, aqui, né? Para que você venha uma ou duas vezes aqui, drop e já era, né? O pessoal fica aqui às vezes farmando os pergaminhos para dropar maestria. No começo já foi passada a dica para iniciante que não compensa você vem ficar farmando o labirinto do Minotauro porque seu personagem é muito fraco, ele vai ficar morrendo, então compensa você gastar aí é com. Gemas, né? Depois, em alguns outros vídeos eu explico para vocês se eu for fazer mais vídeo disso. Então, assim, se você é, tem um jogo que tem maestria, é mais complexo, vale a pena para você? Não vale a pena? Não sei, você tem que decidir. Também temos a mesma coisa aqui que tem no Summoners War, que é aqui é chamado do Golem de Gelo, onde você vai dropar itens aqui, ó, como itens de sete de vida, sete de ataque, sete de defesa. Aqui são os itens, né? Daqui pra cima da, da taxa de conjunto, não, da resistência para cima, são todos de dois. Ó. Dois itens desse dão esse bônus aqui. Tá? Ele tem aqui, ó, como você pode ver aqui, o conjunto, né? tá escrito aqui, ó, conjunto de dois itens desse, né? dois, duas partes. E aqui eles chamam de artefato, eles não chamam é, de runas ou de gemas. né É bem engraçado. São os artefatos que você, dobra, que você dropa na, na frase. E cada conjunto desses artefatos vai fazer é, alguma coisa aqui para o seu personagem claro que sempre tem aqueles artefatos ou aqueles itens aquelas runas inúteis que ninguém sabe para que que serve que ninguém tenta fazer nada né e enfim por exemplo aqui ó você tem um reflexo a 40% de, chance de reduzir o tempo de espera de uma habilidade aleatória se você tem um personagem que precisa ficar usando a mesma habilidade várias vezes vai que ela coloca em cooldown sempre está sempre usando ela não sei como é que funciona o reflexo né Aí a outra aqui também, ó, coloca aqui o 75% de chance de malefício, de redução de cura de 50%, que você vai colocar ó, em cima do inimigo para quem você já conhece tem muita cura, né? Aí outra coisa que é interessante aqui, aqui nesse jogo você tem anel, amuleto e bandeira que são dropados na fase da aranha aqui, que é o bicho é bem tenso, é bem o capiroto mesmo. Ela é bem difícil de fazer, precisa de heróis específicos, tá? E o mais legal de tudo é que não na última fase aqui não tem como não cair um item é, menor que 5 a 6 estrelas. Diferente do Summoner's War, que lá às vezes caia item de 4 estrelas ou de 3 estrelas no último do último piso. Então era bem estranho, não sei se arrumaram isso hoje em dia, não faço a mínima ideia e de novo aqui o pessoal né geralmente faz muito o tal do covil do dragão aqui para dropar aí alguns itens também é, específicos né como itens aqui de suga vida de velocidade é, de gelo né que eu vejo que o pessoal usa muito esse robusto aqui cara é meio que é para chefão é específico para chefão de, de clã mas o pessoal não usa muito porque tem aí a tal da estratégia do imortal esse da vingança aqui, ó, tipo, é contra-ataque quando você receber crítico, porque todo mundo bate crítico, então você vai se, sempre contra-atacar, mas é time de contra-ataque, é coisas muito, muito é, são coisas muito, muito, muito específicas, é, tá? Então meio você fica meio, meio assim, isso então cada item aqui você vai ter que descobrir aqui é, o que, que você vai é, usar, cada set aqui, mas o pessoal geralmente farma em todos os locais aqui, né? Tentando buscar é, os itens aqui é, soberanos ou o melhor possível, né? Aqui, é 10% de medida de turno para cada 5% de vida perdida. Tem personagens tem itens aqui, que tem de regeneração. Ó, cura 15% da vida a cada turno. Tem personagem, cara, que, pelo que eu vi nas skills, nunca vai usar esse item aqui. Tem personagem que vai usar é, dano crítico, a sete de dano crítico, cara. É 20%. E você precisa upar ali conjunto de dois, né? Cada dois itens dá 20%. Então você upa quatro, é, três desses daqui você tem 60% a mais no teu dano crítico. Se você pega um personagem que é full dano, né? Que você vai no caio, ele só vai servir pra isso. Compensa colocar um set desses, entendeu? É outro aqui também, ó. É 30% de escudo de vida de aliado por três turnos. Isso daqui na arena, às vezes o pessoal dá uma usada no começo do jogo, mas depois se torna assim, inútil. Então tem itens que usam, tem itens que você farma e pronto, né? agora vamos para telinha aqui dos campeões para vocês verem os itens aqui ó. são esses itens na lateral então aqui ó você consegue usar nove conjuntos né tem a tal da bandeira né aí você vem aqui para o amuleto e você vem para o anel dropados na aranha né é bem interessante é, é bem legal essa questão aqui e eles são específicos e fechados só para determinada facção ou seja eu não consigo usar um um amuleto aqui um anel dos Elfos Sombrios ou dos Skywalkers aqui, porque aquele meu personagem, ó, eu vou tentar equipar, ó lá, somente campeões da facção Skywalkers podem equipar esse anel. Ou seja, eu estou com um personagem aqui que é do Elfo Sombrios, que é o Kael, né, o melhor iniciante aí de todos, né, um personagem raro aí, que tem um nível aí de lendário, né, basicamente dito, e eu não consigo upar por causa da facção dele, certo? Então isso é bem interessante. Você também aqui tem as mesmas opções lá do, de melhorar, né, o mais 12, mais 16, isso é bem básico, que é igual ao do Summoners War. Então você está você acostumado, você acha isso daqui chato e difícil já do Summoners War, talvez o jogo não valha a pena para você. E o encantar é que você tem os glifos, que é, eu, na minha humilde opinião, assim, é chato de dropar os glifos aqui mas você consegue ir jogando glifo em cima de glifo até você poder pegar o status aqui, por exemplo, esse glifo que dá 2%. Se eu tivesse vários desses glifos aqui, ó, vocês podem ver que eles têm várias estrelas, né? Eu consigo esses aqui fazendo missões, ganhando em eventos também, tá? Eu não, se eu não me engano, é no calabouço lá, mas eu não vou lembrar qual, ou nas guerras de fac... eu acho que é em guerra de facções, que guerra de facções que consegue dropar mais glifos. Então, quando você encanta o teu artefato, né? ou seja, o seu item, é, como vocês podem ver aqui, ó, ele tem até 6 estrelas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 estrelas. E você consegue colocar o atributo, se tiver, por exemplo, aqui. Esse daqui é de velocidade. Se aqui tiver velocidade, e esse cara aqui, ó, esse grifo de velocidade... Ele é, dá um, um máximo de 1 a 4 e eu usei um glifo e ele me deu 2, aí eu vou lá e uso de novo, ele me deu 3, aí eu uso de novo, ele me deu 3 de novo, aí eu uso, sei lá, gasto 10 glifos até que ele fique com mais 4 aqui de bônus de velocidade. Entendeu? Então isso é um negócio muito legal que você pode é, torce, tipo, suponhamos que a velocidade dele seja só 7, mas você tem aqui um, um glifo que seria digamos uma, uma runa de buff, né? E você consegue colocar ali mais 8 de velocidade em todos os itens que tem velocidade, porque velocidade é muito importante aqui é, nesse jogo. Só que você só pode adicionar, você não, aqui não tem ainda aquele negócio que tem lá no Summoners War que você usa um item que pode vir aqui com o nome de runa, aonde você troca, por exemplo, vida. Eu quero trocar vida por pelo atributo de velocidade. Aqui você não consegue ainda trocar um atributo por outro. Você só consegue subir aquele mesmo atributo e ter sorte de que ele tenha talvez subido aí enquanto você está upando para mais um, mais dois, mais três, mais quatro e por aí vai. Tá? Que nem, por exemplo, aqui eu tenho o peitoral que ele tem a subestatística de velocidade. É óbvio que se eu for colocar ele aqui mais 4, né? É óbvio que ele vai com certeza upar a velocidade aqui para mais 4. Mas no mais 8 ele vai abrir uma nova subestatística, no mais 12 ele vai abrir uma nova subestatística e no mais 16 ele vai abrir uma nova subestatística. Ou seja, se você já tem um item que tem todas as subestatísticas aqui. Que, que geralmente são os itens lendários, tá? Eu acho que eu não tenho nenhum item lendário aqui. Tem um... Esse daqui que já vem com mais. Deixa eu ver se eu, se eu acho algum item lendário. Ah. Aqui também tem um negócio interessante. Que nem falei. A interface é o único problema desse jogo aqui. Mas você consegue abrir os seus itens assim, ó. E fechar. Né? Fazer tipo um filtro aqui, ó. Tem um item lendário. E esse item lendário aqui. Ele já veio com quatro subir estatísticas abertas, estão vendo aqui, ó? e ele só subiu vida. Eu upei ele para mais 8 e ele subiu taxa aqui, que vocês é estão vendo que, infelizmente, a tradução eles cortam aqui, ó. Era para essa, aqui tá escrito taxa de crítico. Mas quando colocou aqui essa a mais aqui, ó, comeu um, um pedaço do texto, cara. Aqui, ó. daí ele fica aqui muito próximo, estão vendo, ó? Taxa de crítico, acho que vocês não vão ver porque tá muito em cima da minha câmera. Ali. Vou tirar um pouco minha câmera aqui, Cadê, cadê, Gente, cadê? não tem opção de tirar minha câmera. Hum, isso não é legal. Não tem. Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui minha câmera para um outro lado aqui, só para mostrar rapidão para vocês aqui do que eu tô falando. Então, se vocês acham que vale a pena para vocês jogar um game assim, aqui, ó. Estão vendo aqui, ó, ó, taxa de crítico, certo? Então, o upou aqui uma vez nesse status, quando eu upei para mais 4, e depois, quando eu upei para mais oito, upou aqui 1 é, um na vida. E eu posso para é, ter chance de cair aqui em um, em um em cada um, ou repetir às vezes o mesmo status aqui. Acho que eu não vou ter nenhum item aqui que caiu no mesmo. Ah, lá em cima, vida. Esse daqui, os 3 vezes que eu upei, os três vezes caiu em vida aqui nesse item, estão vendo? Podia ter caído tudo em velocidade, né? Que velocidade sempre é maior estão vendo o item de cima ali então esse item de cima foi o que é, aconteceu aí pro meu pro meu artefato tá então galera se vocês acham que é um jogo muito complexo e que não vale a pena então paciência mas se vocês gostam de jogo que tipo façam vocês pensar e fazer alguma estratégia algum esquema melhor pode ser que valha a pena para vocês aqui também tem as avaliações que dão uma ajuda aonde esse personagem é bom os artefatos recomendado é tá meio errado, na verdade tá bem errado, porque isso daqui é o que o jogo recomenda por ele ser um personagem de ataque. Se você tem um personagem, por exemplo, de vida, o jogo vai recomendar aqui um set de vida. Entende? Mas eu não fiz pelo recomendado, eu fiz porque eu falei, pô, A única coisa que ele bate aqui é o personagem também, ó, ele ataca com o dano baseado em vida. Dano baseado em vida. E aqui é só uma passiva dele. Aqui é um, um campeão de suporte. O que, que você colocaria no campeão de suporte? Aqui só consta como velocidade, um set de velocidade e um set de vida. Eu, como estava querendo é, fazer nada para ela, né? falei, cara, nem vou mexer nesse personagem porque é um personagem fraco no começo. Não quero me estressar. Então eu deixei aqui porque eu pensei, ah, ela é a, tem que atacar. Mas ela batia aqui ó, com ataque. E aqui né, não dá em nada, não diz, né? Só que ela cura o aliado com o máximo de vida desse aliado aqui. Então tem que focar no quê? Vida para personagem, para ele ficar vivo. E talvez esses artefatos aqui não ajudariam em porcaria nenhuma. Mas, paciência. Outra coisa sobre os itens também é que esses três itens aqui são flat. Ou seja, eles têm status sem é, ser porcentagem. Ataque 120. Vida. É flat e defesa. Já os de baixo aqui você consegue colocar porcentagem A luva geralmente tem é, porcentagem de vida, porcentagem de ataque E porcentagem de dano crítico e porcentagem de taxa crítica Que é o critical rate, né? a chance de você bater crítico em um inimigo E o peitoral, e, se não me engano acho que não tem luva de defesa tá? Eu consigo fazer um filtro aqui Colocar aqui, ó, escolher o desenho da luva e colocar aqui defesa porcentagem. Ah não, pega defesa porcentagem também. Então assim, porcentagem tem na luva, taxa crítica tem na luva. Crítico da tem na luva. E vida também tem na luva. Assim como qualquer outro é flat. Acho que a única coisa que não vai na luva é resistência e precisão. Entendeu? Aí se você for no peitoral, os status que não tem no peitoral é velocidade taxa crítica e dano crítico, não tem no peitoral. Geralmente o pessoal para personagens de ataque faz ataque porcentagem para personagens de defesa, defesa, defesa porcentagem e para personagens de vida, vida porcentagem. A bota é o único que tem a estatística de velocidade. Então ela é a única que pode dar velocidade e a botinha a maioria das botas são escolhidas com velocidade tirando claro aqueles personagens que são a bater que você não precisa de nada e eles são full defesa porque a bota ela não tem como é, habilidade principal taxa crítico, nem taxa é, dano crítico tá nem resistência e nem precisão já no peitoral algumas pessoas colocam precisão utilizam peitoral de precisão eu acho me desculpo perdão da palavra mas uma coisa inútil, mas cada personagem tem uma build diferente e cada meta é, metagame tem uma situação diferente, beleza? Outra coisa que vocês não viram é que no Summoners War, se não me engano, acho que tinha também algo assim, é o Grande Salão, tá? Então, o Grande Salão, ele tem aqui para você investir full precisão mais 10, que vai precisar usar lá na frente, e esses itens é, são separados aqui, por exemplo, ó, afinidade de magia Afinidade de espírito, afinidade de força e afinidade do vazio. Então, se eu colocar pontos aqui, ó, eles vão me dar mais 10 pontos aqui com um personagem de afinidade de magia. Ou seja, eu posso deixar meu personagem sem item nenhum, ele vai me dar mais 10. Todo mundo fala, cara, foca aqui em precisão. Primeiro no seu personagem principal, que é o personagem de magia. Depois você pode vir focar em precisão de todos os outros. Terminou a precisão? Vai para resistência. Terminou a resistência? Vai para dano crítico. Terminou dano crítico? Vai para defesa. Terminou a defesa? Vai para o ataque. A vida é o último que deve ser preocupado de cima para baixo. Porque o seu personagem principal vai ser geralmente da de magia. E o grande salão só vai ser completado muito, muito muitos, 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 muitos meses depois. Porque para ganhar os itens que dropam lá, você tem que fazer aqui Arena. Que é bem, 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 bem difícil para pegar as medalhas. Medalha de bronze só cai ou entre aspas elas têm mais tendência de cair na arena de bronze mas se você vai para uma arena de prata deixa eu ver se eu mostro para vocês aqui o que que acontece se você vai para a arena de prata você tem sim como ganhar medalhas de bronze ó, como está aqui ó. você ganha uma, ó, os pontos de vitória e é, ganha a quantidade de medalhas necessárias certo e também claro cada item de arena dá um, um baú com um determinado prêmio não vou ler isso daqui agora mas se você acha que o jogo é, tem uma arena muito estranha, muito problemática, e realmente tem, porque a maioria dos inimigos aqui tem um poder muito estranho, mesmo as pessoas colocando aqui defesas é, de nível baixo. Às vezes eu olho o poder e fico pensando: cara, por que, que esses caras têm uma defesa tão alta sendo que eles estão no bronze e você não consegue farmar? Então, se você for jogar só PvP, cara, você vai se frustrar e o jogo não vale a pena para você. Se você for ficar querendo fazer só arena, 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 arena é só para quem conseguiu aí 90 dias, 120 dias. Não que você não possa fazer, você tem que fazer arena para completar algumas missões diárias e alguns, é, alguns requisitos, mas ó, eu só ganho uma medalha aqui porque eu tô na arena de bronze, né? Ela tem uma escala, bronze 1, bronze 2, bronze 3, bronze 4 e assim. É, Sucessivamente né? eu consigo verificar aqui as categorias da arena, né? clicando aqui, vamos em 1, 2, 3, 4. Aí vem Prata 1, 2, 3, 4. Aí vem ouro 1, 2, 3, 4 até a Arena Platina, onde estão ali, digamos, os jogadores mais é, apelões de todos. Né? Sem jogadores na categoria Platina. Ué? Ah, tá. Demora, né? Mas geralmente aparece. Aí você pensa. Ah, eu vou copiar essas equipes aqui que o pessoal tem. Vale a pena copiar essas equipes? Cara, às vezes não vale. Isso daqui são equipes de defesa que a pessoa coloca lá e às vezes alguém consegue quebrar ele é, é, tendo um ataque bem melhor do que esse personagem aqui tendo é, essa defesa aqui. Que entre, essa seria uma defesa temporária porque as pessoas têm que atingir a quantidade aqui é, de pontuação. Esse cara tem 5.054 pontos. Eu hoje tenho 1.047 pontos. Cada arena, cada. É, lugar aqui, ele te dá uma determinada pontuação. Então, assim a maioria dos personagens. Quer ver? O personagem ó, tem 53 mil de poder. Eu não consigo bater nele, por quê? Porque eu tenho 42 mil de poder. Posso arriscar, mas ele tem um personagem level 60. Personagens do level 60 são extremamente fortes contra personagens do level 50, personagens do level 50 são extremamente fortes contra personagens do level 40 e assim gradativamente é muito bizarro o que acontece é, nesse tipo de jogo aqui com relação a isso. Que, não, eu tenho um personagem level 54, eu tenho uma boa afinidade contra esse personagem aqui, mas contra esse já não é tão boa assim, certo? Então aqui é meio que o cara tem um cara de diferença de poder. Vence quem fizer os ataques antes, e se os ataques forem bons, se ele tiver maior defesa, eu perco a arena. Se isso é um problema para ti ou não, na questão da arena, muito provavelmente o jogo para você não vale é, a pena. Como eu tenho 3 campeões ou 4 campeões que batem em área, eu às vezes arrisco aqui a fazer alguma coisa ou não. O meu personagem está quase level 60, ele praticamente solaria ou sola tudo isso daqui independente da, da minha derrota ou não. Esse personagem aqui que é o lobo que está revivendo, ele é igualzinho ao lobo de escuridão do, do do Summoners War. É muito idêntico, ele bate seis vezes também, tem um rugido, tem uns negócios lá. É muito, muito, muito parecido. Outra coisa também, ó, itens, né, que vão para forja são aqui ó, consumidos, isso eu achei bem interessante. Materiais né, como um martelo nuclear que vem em evento, então às vezes você completa um evento sem saber que você fez o evento, o que é bem estranho. Mas algo do compensa fazer esses itens da forja, eu não vi necessidade nenhuma de fazer nenhum deles. Porém, esse item de percepção que dá velocidade e precisão seria bem interessante. Só que eu já uso outros itens de velocidade e no momento não não é necessário para mim então eu faço eles e às vezes eu vendo se vier é muito ruim eu deixo guardado para futuros é, heróis bom galera acho que eu dei uma resumida aqui não falei sobre o clã você pode entrar em qualquer clã aí você tem as missões de clã tem também aqui o baúzinho que você consegue pegar que às vezes dá energia ou dá moeda e você ganha aí é, as chaves de clã pra ir na batalha para vir aqui no chefe do clã E fazer aqui tanto no fácil Quanto no normal Uma chave dessa é a cada 6 horas Eu já no aqui porque eu devia ter feito Acho que as 3, 4 horas da tarde Não lembro Então sempre de 6 em 6 horas Você pode fazer é, um chefe de clã Que é difícil, tá não é um negócio fácil E eles dão os prêmios meia boca tá é, Os prêmios que dropam aqui São prêmios específicos é, Dentro do baú é, eu, às vezes, tô guardando aqui para usar em algum outro personagem Dou uma olhada nos vídeos dos gringos lá Mas geralmente são esses itens aqui, ó Que caem nos baús do Bosa Tem até a cara do Bosa aqui, ó, tá vendo? Então assim, ó, esse item aqui, ó Lendário, provavelmente, é, como a câmera tá na frente Não vai dar para mostrar para vocês A não ser que eu clique aqui em melhorar O item é bom? É um item mais ou menos, cara então assim, não dá pra dizer que o item é bom ou ruim, etc. Ele tem sua serventinha para algum personagem. Muito provavelmente tenha. Só que esse item aqui, o que, que eles ele faz? Esse daqui ele ele dá mais 15% de ataque e ignora 5% da defesa do inimigo. Já esse daqui que é o do imortal, ele dá mais 15% de cu de vida e ele cura 3% de vida do teu personagem a cada turno, ou seja, toda vez que teu personagem vai bater em alguém, ele Acaba se curando 3% não do dano, da própria vida, pelo que eu percebi, tá? Do personagem. Eu usava esse daqui, fiz um teste em um outro. Eu usei, né? são dois itens, tá? Esse daqui também são dois. E tem personagem que usa, por exemplo, eu tava usando aqui uma arma no, no meu Bergote mal formado e no outro. Só que assim, eu pensei, Puca, mas será que vale a pena eu continuar utilizando esse tipo de. Aqui, ó vida mais 15 e cura 3% a cada turno. Tá então aqui o que que faz? E são duas peças. esse 2 aqui significa que são que eu preciso só de dois artefatos desse, né, para montar um conjunto e já ganhar aqui o status. Que nem aqui eu tenho um conjunto, dois conjuntos, três conjuntos de vida, entendeu? Então eu tenho aqui é, 45% a mais de vida por causa do bônus de conjunto em cima é, desse personagem aqui, que é um personagem de vida que bate com a vida das skills e por aí vai. Beleza? Então, isso daqui eu só montei são personagens iniciais, eu nem pretendo talvez não investir mais neles no futuro ou pegar itens desses daqui de vida lendária que caem no dragão, do que ficar investindo um item aqui que cura a cada turno que eu achei muito fraco pro boss, mas talvez tenha sim para alguma campanha algum personagem que vai que vá utilizar isso daqui, mas muito provavelmente quando eu começar a pegar é, item 6 estrela lendário do imortal, esses daqui eu vou vender para ganhar dinheiro e deixar que entre essa só os melhores para ver em que tipo de personagem você vai usar um item imortal ou um item cruel, tá? Porque cada personagem aqui é feito com o um metagame do jogo, então assim tem itens e tem conjunto de sets aqui que não valem a pena, tá? Tem personagens que vão usar todos de vida, tem personagens que vão usar tudo de ataque, tem personagens principalmente esse de velocidade aqui, eu personagens que vão ficar com todos os itens só de velocidade Porque precisa ser um personagem extremamente, extremamente, extremamente rápido Precisão é meio aleatório né? Resistência também Eu, desculpa aí quem usa e quem já manja do jogo Mas eu achei um tanto o um set de resistência é, muito aleatório Mas funciona para aqueles personagens que são tanker do tanker do tanker Talvez para sua campanha ou até mesmo para sua arena Para a defesa da arena, mas enfim Confundiu um esse um set, meio bosta. Você pôr a pessoa pra dormir e você, quando ela toma uma porrada, né? Só que tem um monte de buffs e debuffs aqui. Eu não cheguei a contar, mas eu acho que são mais de 20, são mais de 30. Vamos ver aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O Fúria dá 9, aqui ó, já deu 20. É, são mais ou menos aí, é, são mais de 20, dá uns 40. É, tipo de conjunto de artefatos diferentes, não sei se tem essa quantidade né? é, lá no, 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 no Summoners War, mas é nem né? aqui ó. Aí você tem os itens divinos, que eles são é, união de dois, de dois atributos do conjunto. Por exemplo, esse item aqui ó, ele pode ser unido com item dois desses itens que vão dar 12% de alto escudo Quer dizer, de velocidade, e também vão dar mais um alto escudo de 15% de vida por 3 turnos. Então pensa, você tem velocidade e mais uma defesa, cara. Entendeu? Isso só, às vezes, isso te ajuda a falar, caraca, cara, esse item aqui, esse jogo tem itens divino. aonde o próprio item te dá dois, dá dois bônus, né? Isso daqui também, ó, a vida divina, ela te dá um escudo de 15% de vida por três turnos. Que é pra você, se teu time for lento, né? E se você tiver um personagem de vida, cara, compensa trocar dois desses itens aqui por dois desses, entendeu? Porque ele já vai te dar um escudo aqui, mais o mesmo atributo que esse outro item aqui, ó, que é 15% de vida. Então, esses itens assim que tá escrito divina, tipo vida divina, velocidade divina, ataque divino, sanguessuga divino. Cara, são os itens muito bons e tipo um upgrade assim para aqueles itens é... que você, por exemplo... É, tava pensando que era eram itens inúteis e tudo mais né? do mesmo jeito que tem resiliência ó. resiliência ele além de te dar você tem um personagem lá que precisa de defesa né que, que bate com defesa só que defesa ó, te dá 15% cada dois itens mas às vezes você pode usar um item aqui ó que te dá 10% só que te dá mais vida então te dá uma substância melhor ou seja ele vai bater a defesa aqui eu acho que está errado deveria ser 15% de defesa e 15% de vida mas é um item de resiliência então né? e esse conjunto é dois itens também na minha opinião provavelmente deve existir ali eu não, não finalizei não vi todos os itens que existem do mundo no, no mas é uma gama muito grande então se você acha que você gosta desse tipo de jogo onde tenha muito é, item e vale a pena para ti fazer essas combinações e vale a pena o jogo beleza os eventos são algo que na minha opinião deveriam ser é, para sempre eles abertos só que o jogo infelizmente ele tem eventos atemporal os eventos duram 3, 4 dias né? geralmente de 2 a 4 dias né? mínimo 2 e é só para pessoas que têm muito mais meses dias no jogo porque assim, os prêmios são bem zoados agora está rolando desse campeão lendário aqui mas você precisa gastar muito às vezes né, para digamos, upar aqui no evento. Existem estratégias aqui para fazer, mas se digo, só vale a pena deixar item lendário que seja 5 e 6 estrelas até o um mais 8. Já teve cálculo aí do rapaz lá do Yang. Procurem ali é, evento, artefatos, Shadow Legends que vocês vão entender. E é só item lendário de 5 e 6 estrelas, porque você coloca mais 8 consegue vender ele. Se você colocar o item mais 12, você vai gastar muito, muita prata. Que é uma deficiência muito grande nesse jogo. É, sobre convocações também, às vezes vocês vão ver o pessoal com muito, mas muito fragmento verde em lives e tudo mais. E eles guardam justamente para gastar nesse, nessa, nesse dia de invocações aqui. Pra tentar pegar algum lendário que nem eu já não vou conseguir pegar esse lendário aqui, né? Porque é muito difícil. Não sei se no futuro daqui a um ano, dois anos, três anos vai voltar a ter algum outro método. Eu diria que eles deveriam ter alguma coisa para o Summoners War é, que tenha que abram aquelas dungeons é, para você dropar fragmentos de determinado herói e rotacione e etc, etc, e etc. Também existem os torneios aqui, aqui os torneios também ficam abertos de 2 a 4 dias, tem torneio que fica aberto por um dia, tem torneio que fica aberto por 3 dias, tem torneio que fica aberto por 4 dias e por aí vai. E eles reiniciam e resetam e volta tudo a mesma coisa. E daí é que os torneios dão prêmios diferentes, né. e você consegue ficar é, no torneio é, na questão de ranks aqui, né, ascendendo campeão, subindo campeão, você já tem que deixar meio que pré... Preparado, como eu tava já tentando subir campeão para 6 estrelas para 5 é, estrelas e para 6 estrelas, então, ah, mas compensa você deixar os teus campeões para upar e, e transformar teu campeão só para o dia de evento? Olha, a princípio compensa porque você consegue pegar rank, consegue pegar prêmio, consegue pegar os prêmios aqui do lado, mas é, você tem que achar um limite, por exemplo, é, se você achar. Que vale a pena né? jogar assim aí, paciência. O, os torneios de arena também. A pontuação da lateral é o que eu busco. Que eu não busco ficar em primeiro lugar, então não tem sempre arena. E você tem que entre essas ficar sempre fazendo suas diárias. Tua arena ali, mais a ah, compensa gastar moeda em arena. Não compensa gastar moeda em arena. Compensa ficar resetando arena. Não compensa, cara. Faz o que a, as missões te dizem. Eu não vou conseguir. Que eu tenho um dia, mas eu não vou conseguir aqui alcançar. Essa pontuação aqui, porque para mim o meu time é muito fraco mesmo. Eu tentando farmar, mas é isso que as pessoas fazem: elas ficam farmando. E aqui tá o item, ó, artefato raridade épico, que é onde tem aquele rapaz ali. É, o, o desenho do bonequinho com os bracinhos para cima fazendo uma força Então é aqui: é, tem itens, né, artefatos que você só pega os itens aqui. Tá. E assim, eu não consigo completar muito a arena porque meu time é muito fraco, mas quem. É, geralmente consegue, são pessoas que já estão num nível de arena aí, absurdo, com personagens absurdos. Eu não sei como é que eles fazem o ranqueamento desses torneios ali, se é por level, é, como que eles regulam, se é por poder de conta das pessoas. Mas eu juro para vocês que eu também não sei. Então, se isso é um problema para vocês, vocês podem achar que ah, não vale a pena se estressar com um torneio, com pegar prêmio nem nada. Eu geralmente não, não foco Esses torneios da de arena clássica aqui porque que nem, a minha intenção era só fazer as arenas e ficar farmando e pegar esse personagem aqui em cima ficar em primeiro ou segundo ou terceiro aqui o que der deu mas o que não consegui ganhar aqui cara paciência cara porque meu rank aqui é bronze então eu não consegui pegar muitos E eu nem sei como que eles fazem para categorizar cada personagem nisso daqui ó, entendeu eu não sei é, é como que eles fazem para organizar isso daqui, como que eles fazem para pegar o 100 players aqui ó. Eu tô aqui em quarto, mas eu não sei, cara. Se é por level, se é por poder de conta, se não é, entendeu? Se é por quantidade de personagens, eu acredito que seja por poder de conta, entendeu? Eu não, não consigo saber quem é esse No Names, esse Joker Team, que eu não sei. É, então não sei, eu simplesmente não sei. Aqui estão os pontos, né? Eu sou bronze, então é, que nem foi dito pra vocês, tem gente que às vezes está no ouro 2 e cada batalha que a pessoa vence, a pessoa ganha 10 pontos. Então na lateral aqui tem essa essa questãozinha de a pessoa conseguir mais rápido. Eu não consegui, o máximo que eu consigo é ficar alternando entre a 2 e a 1. Um. É, ganho pontuação de arena aqui e lá, mas se você acha que isso é um problema para você e o jogo não vale a pena, daí meio que paciência. Eu tô jogando, vamos ver até onde vai dar. É um jogo de farm. É um jogo que você precisa ficar fazendo é, a mesma coisa sempre. Isso infelizmente é bem ruim. Né? E você precisa ficar tentando acertar seus times ali. Por que, que eu compro esses fragmentos aqui? Porque eles ainda têm uma chance muito pequena para fazer food. Então eu vi que realmente às vezes é muito necessário você ter é, personagens aqui campeões de food, é, duas estrelas né, que são esses daqui, tá? eles já aqui no level máximo né para você poder quando vier aqueles eventos você já fazer os eventos e já completar de primeiro então assim é um, um esquema e é, eu como estou mont, tentando montar agora o segundo personagem para o level 60 que é esse personagem aqui depois esse daqui para 50 depois esse daqui para 50 aí eu vou ter que esperar é, para pegar esse armígero aqui também para level 50, talvez um monte de bandido pro level 50, eu ainda não sei. Esse daqui para o level 50 também. Então eu vou vendo vídeos de iniciante e vou pensando: pô, que personagem que vale colocar 50? Esse cara aqui também pro level 50. Então a maioria dos personagens aqui vale a pena pro level 50, desses que eu falei. Porque eu já vi outros vídeos. Tá? Então eu vou perder um pouco de tempo de farmar. Então eu vou precisar desses personagens de duas estrelas. Porque eu consigo colocar esse personagem aqui, três estrelas. Esse daqui eu consigo colocar quatro estrelas. Ou até esse mesmo aqui. Ele pode ir até 5 estrelas. Esse personagem que foi o que eu fiz né, com é, alguns personagens aqui para simplesmente poder transformar esse personagem aqui em seis estrelas, tá? Porque tipo é muito muito demorado, demora aí mais ou menos esse personagem demorou aí 25 dias para colocar é, nesse nessa quantidade de estrelas, porque eu estava tentando deixar não não consumir muito esses personagens, mas acredito que em 20 dias se você quiser consumir, porque eu estava querendo pegar itens na guerra da facção, que foi uma besteirada, mas é talvez eu queime esses personagens aqui eu já tenha é mais rápido. Então assim, se você acha que para você o jogo vale a pena, você esperar um pouco é, e por tempo assim você for montando sua estratégia tudo bem. Caso contrário, você vai acabar aí é, abandonando o jogo, largando o game e tudo mais, tá? é Uma dica importante para vocês é aqui na, no portal de invocação no começo vocês vão gastar esses fragmentos lendários aí se você tem menos de 30 dias de jogo, tá? Eu não gastei porque meu foco é outro e eu percebo que a cada 40 dias existe um evento aqui que eles colocam aqui X2, eles colocam aqui um X e um 2 que tem duas vezes mais chances de vir épico e lendário nesse fragmento ancião, tá? Então isso é um negócio muito bom para você pegar e lendário e épico. Eu já vi gente abrindo 30 desses fragmentos e vindo dois lendários, entendeu? No evento de duas vezes Ou seja, tem duas vezes mais chances né? Aqui tem uma informação ó, Que se eu for abrir hoje, agora A minha chance de vir é, campeão 3 estrelas É quase 100% De vir épico é 8% De vir um lendário é 5% 0.5% Ou seja, menos de 1% Se isso daqui multiplica por 2 Eu pelo menos tenho uma chance de 1% de conseguir pelo menos aí um lendário. Mas vocês vão entrar aí em eventos. Vídeos é, de eventos. E vocês vão ver se vale a pena ou não. É, por questão de ter essa dificuldade de você conseguir lendário. Né, no jogo. Depois de digamos. Ah, eu já jogo o jogo há um ano. E eu tenho sei lá. Cinco lendários só. Então cara. Se você em um ano só tem cinco lendários. Para você pode ser que não, o jogo não valeu a pena jogar. Ou você acha que não vale a pena jogar. Mas é óbvio. Que pelo menos aí nos próximos seis meses você tem aí na sua conta três lendários. Claro que tem que torcer para você não ser azarado e pegar os lendários inúteis. Porque sim, existem campeões que são lendários que eles são bem inúteis. Cara, São bem inúteis. Infelizmente. tá Esse daqui é personagem novo. Esse daqui também é personagem novo. É... E acho que não mais é isso, pessoal. Então é... eu vou ficando por aqui. Né? É, espero que tenha ajudado vocês aí a mostrar um pouco né, do começo do jogo, o que, que é o Shadow Legends, que ele é um jogo de turno, que ele é um jogo demorado, que ele é um jogo que tem que ter muita, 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 muita paciência e que ele é um jogo ali com uma dificuldade é, que estão geralmente nos detalhes ali, para você é, conseguir construir um time bom para arena um time bom para calabouço, um time bom para chefe Global e assim sempre acompanhe o canal aí que tem aí do Skyterix tem o canal do ink do Eng é, do Real Raids, do Ash que são canais gringos aí também que eles vão focar muito muito mais em fazer é, essa questão aí é, mais temporária do que o meu canal aqui, tá? Eu achei que como esse estilo de jogo, entre aspas, ele me convence um pouco. Eu achei interessante eu tentar é, fazer que um vale a pena é, completo aí para vocês verificarem se é, para vocês vale a pena ou não. Então assim, vocês têm que verificar para mim por enquanto está valendo a pena, mas é um jogo muito demorado. Então assim é, talvez eu pare de jogar daqui três meses, né? Ou daqui dois meses, eu não sei. Ou talvez eu jogue esse jogo aqui só por três meses mesmo. E vocês têm que ver qual que é a dinâmica, qual que vai ser um pouco a intenção, a mecânica que vocês vão é, tentar fazer aí no jogo com relação a manter. Se vocês forem jogar por mais de um ano, por mais de dois anos, se vocês conseguem manter pelo menos fazendo é, as missões diárias. Porque caso contrário, meio que entre essas não é, pode vir, né? Na verdade, a, a não dá certo, tá? Então assim, é, boa sorte. Curta, compartilhe, se inscreve no canal aí. Eu não espero que vocês entendam se eu vou ter mais vídeos do Shadow Legends ou não. lives e tudo mais. Porque como é um jogo muito, para mim... É pacífico assim você tem que ficar só olhando a tela e o personagem faz a mesma coisa e olha a tela o personagem faz a mesma coisa e você guarda os fragmentos e torce para vir é um bom aquele boa aquele é, campeão que você quer daí demora e demora e demora desse procura vídeo e vê como canais que fazem vídeo desde o começo para ver no que você vale a pena investir e você fica nisso e demora e demora na sua conta então Geralmente como já tem dois, três canais que fazem essas coisas, eu provavelmente não não vou fazer, entendeu? Eu vou só ficar por aqui mesmo. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. É, aqui, ó, peguei um... Vou coletar aqui um fragmento sagrado. Que eu acabei de completar todas as estrelas ali. Agora a gente vem pro Brutal. E tentar fazer no Brutal a mesma, a mesma ideia, mas eu acho que não. Que pode vir e não dar certo, porque os personagens são muito mais difíceis aqui. Mas, como eu estou upando o meu Kael, né, ganha muito mais XP sozinho do que com outros no grupo. Mas é isso. Até o próximo vídeo. E fui.